gente trocou a moto que a gente tinha para poder começar, né, a construir a casa. Aí a gente vinha lutando muito, trabalhando muito para construir essa casa, com a ajuda também de muitas pessoas, mutirões que faziam aqui. Muitas pessoas também ajudavam a levantar. E eu estava muito feliz. Muito feliz, estava muito realizada.